Flora é a protetora das plantas. Consegue comunicar com as plantas e tem o poder de fazer crescer todas as plantas. O Capitão Mundo tem o poder da sensibilização ambiental. Tem o poder de semear ideias que protegem o mundo. Amaralis é a protetora da fauna. Com a flor encantada, tem o poder de curar todos os seres vivos ao seu redor. Super Negral é o protetor dos habitats. Quando toca a sua gaita de foles, a música protege todo o habitat. Sabias que o Cabo da Roca é um ponto mais ocidental da Europa continental? O Cabo da Roca é o cabo da costa portuguesa mais ocidental do continente europeu. Situa-se na freguesia de Colar, no concelho de Sintra, e é um ponto importante para quem navega ao longo da costa. Daqui conseguimos ver a Serra de Sintra, uma paisagem fantástica sobre a costa portuguesa. E tu, sabias que aqui existe um farol mandado construir em 1758?